Cantai ao Senhor um cântico novo. Cantai ao Senhor todas as terras. Cantai ao Senhor, bendizei o seu nome. Proclamai a sua salvação dia após dia. Anunciai entre as nações a sua glória, entre todos os povos as suas maravilhas, porque grande é o Senhor e muito digno de ser louvado. Pedimos a todos que fiquem de pé para falar com o nosso Deus. Pai amado que está nos céus, estamos gratos por mais um ano de existência que tu permitisses ao Grupo Sândalo. Mais um ano de louvor e gratidão em teu santo nome. Abençoa-nos, Senhor, para que esse próximo ano que se segue seja o mesmo propósito que fizemos há 25 anos atrás. Abençoa todo esse programa para que possa dar tudo certo. É o que te pedimos e já te agradecemos em nome de Jesus. Nós estamos extremamente felizes porque você está aqui. Muito bom. Tem pessoas aqui que eu não via há algum tempo ali, meu amigo Ezequiel ali. Tem muita gente aqui. Obrigado. Pastor Nerivan está ali, ó. Coisa boa lhe ver, pastor. Igreja está... Está bonita hoje, e nós não ousaríamos fazer um programa de louvor sem colocar você para cantar. Quem primeiro vai louvar hoje é você. O pessoal que já é adventista sabe bem, né? Vamos lá, Marinaldo. Sou feliz com Jesus, minha
Essa noite é uma noite muito especial para cada um de nós. No dia 22 de dezembro, próximo passado, o Grupo Sano completou 25 anos de louvor. Foi no dia 22 de dezembro de 1984, nossa primeira apresentação. E desde lá, desde esse tempo até agora, nós temos dedicado nossas vozes para louvar o nosso Deus. E quando nós pensamos nesta data, nos perguntamos, o que nós vamos fazer para comemorar os 25 anos do Grupo Sano? E pensamos fazer um grande evento, chamar os amigos, fazer uma festa. Aí a gente pensou, não, o grupo se manteve até agora, porque a gente sempre fez um culto de agradecimento ao nosso Deus por ter nos mantido, nos capacitado e nos orientado. E nessa noite, tudo que vocês vão ver aqui e ouvir, vem de corações que está cheio de amor e gratidão a Deus, por tudo que Ele tem feito por cada um de nós. E as músicas que nós escolhemos, foram escolhidas também por vocês. Nós fizemos uma pesquisa dos hinos mais que o povo gostava, que nós cantávamos, e vamos cantar essa noite. Que ao meditarmos e ao relembrarmos essas músicas, que vocês possam ter certeza que o nosso intuito é unicamente louvar e engrandecer o nosso Deus. Que Deus seja louvado nessa noite. Pois é, 25 anos de Grupo Sândalo, graças por isso. Adailton, você lembra que nós entramos no Grupo Sândalo na mesma época, 1988? Exatamente, eu me lembro o dia que Glaudemir, que está lá no fundo, me convidou. A pianista do Grupo Sândalo era Messia Lidic, esposa do pastor Moisés Lidic. Isso, mas primeiramente, antes de Messia, foi Glaucenira, depois Glaudeni continuou, até que Messia chegou e assumiu os ensaios. Essas duas pianistas, Glaucenira e Glaudeni, foi quem ensinou o Grupo Sândalo a dar os primeiros passos, a cantar essa com as vozes divididas e tal. Elas também ensinaram a nós o gosto por cantar a música sacra. Isso a gente aprendeu com essas pianistas. Elas também nos ensinaram a cantar músicas que toquem primeiro o nosso coração, para depois tocar o coração das pessoas que vão ouvir. E a gente vai apresentar para vocês agora algumas das melodias que nós aprendemos com Glaudeni e Glaucenira e Messia. Com som de trombetas, bem alto anunciar, Cristo está vindo nas nuvens do céu. Então pelos portais abertos Ele passa com seus anjos. O universo inteiro está a olhar o Rei, em poder seu trono vem fundar. Com som de trombetas, a voz dos triunfais, Cristo está vindo e vem pra vencer. A história vai começar outra vez. Com som de trombetas, de majestade real, Cristo está vindo em poder triunfal. Com suas legiões descendo, anjos muitos vão surgindo. Sim, a terra toda está a contemplar a sua glória e põe aspiração. Ao olhar o seu rosto, os ímpios vão fugir. Os reinos do mundo são de Jesus. See you.
Thank you.
Está cantando com o Grupo Sândalo essa noite aqui, né? Eu posso dizer assim que eu já nasci nessa estrada junto com eles, porque eu me lembro de quando eu ficava na casa da vovó Joana com Mirelle, ou também na casa de Fábio, que era o pianista na época, para meus pais ensaiarem ou viajarem. Talvez alguns de vocês possam estar pensando que eu fui uma criança abandonada, mas eu não penso assim, não. Eu acredito que eu e minha irmã aprendemos a amar a música. E nós acreditamos que Deus nos deu talentos e que nós precisamos usá-los para o seu serviço. Cantar os hinos que eu ouvi Fábio ensaiando para mim será uma honra. Então, venha você também, medite e cante conosco. Thank you.
Senhor, o soluciona ao louvar.
existem são apenas pra lembrar-te que o Senhor o soluciona ao louvá-lo. Dai louvor, Ele ajuda quem o louva. Dai louvor, o Seu nome tem poder. Que existem são apenas pra lembrar-te que o Senhor o soluciona ao louvá-lo, ao louvá-lo, ao louvá-lo, ao louvá-lo, ao louvá-lo, ao louvá-lo. Participando desse louvor de 25 anos do Grupo Sândalo. Eu comecei a cantar nesse conjunto em 1988, 4 anos após o início do conjunto.
E cantei alguns anos, não lembro quantos, mas a verdade sabe é que... A gente sabe que foi muitos, mas não precisa dizer, né? Hoje, quando eu cheguei ali, me perguntaram assim, por que você está tão bonito hoje? Eu disse, ah, porque hoje é uma data especial. Eu vou participar de um programa especial. E nesses anos todos que eu acompanhei o Grupo Sândalo, nós cantamos várias músicas. E tinha... Sempre fica alguma que fica gravada na gente, não é verdade? Nós cantávamos as músicas da cantata Cristo à Luz. O maestro Fábio Bezerra está aqui? Ele aí, ó. Primeiro banco aí. Eilo! Fábio Bezerra, quem ensaiou com a gente a cantata, era o pianista, e andávamos por aí pelas igrejas cantando essa cantata. E tinha uma música muito linda que eu gostava, e gosto até hoje de cantar. Cristo é amigo. E nessa cantata, nós cantávamos, só que antes de cada hino, tinha uma leitura. Quem fazia essa leitura era Ronaldo Oliveira. Ele não está aqui hoje, mas eu vou fazer o que ele fazia. Claro que a minha voz é totalmente diferente da dele. E a leitura dizia assim, Jesus era assim, uma pessoa capaz de olhar através da barreira do racismo, do preconceito, e perceber o mais sutil olhar de sinceridade, de entrega, de arrependimento e tristeza. Ele era sensível a tudo isso. Talvez não encontremos uma palavra tão fiel para designar essas qualidades de Jesus como a palavra amigo. E que amigo? Não o tipo barato de amizade interesseira, mas de tão altruísta que foi. Muitas vezes o chamaram de amigo dos pecadores. Por quê? Porque os ouvia, os entendia, comia com eles. Quem tem um amigo assim pode estar certo. Tem tudo. Cristo é alegria, Cristo é canção.
todo o bem que tens feito a mim, sem eu merecer, mesmo assim. Jesus, Senhor, está chegando.
celestes cantam honra e glória a Cristo Rei. Está chegando, está chegando, a trombeta anuncia o Rei Jesus Senhor. Oh, está chegando, está chegando. Será no céu o sinal do Filho do Homem, e todos nós veremos o Filho do Homem vindo nas nuvens do céu com poder e grande glória. E hoje, felizes afirmamos que o Rei já está voltando. Os evangelhos estão repletos de milagres, mas muitos de nós achamos que os milagres hoje em dia se acabaram, não é? Mas nós, do Grupo Sândalo, presenciamos alguns milagres. Hoje eu comentei com Sheila, não é? Que Sheila é um milagre. E nós nos lembramos do dia que nós fomos cantar o hino Um Milagre na casa de Sheila, quando ela estava bem doente. Ela disse a mim: você lembra que vocês foram cantar que eu estava carequinha? E hoje nós vemos Sheila aqui. Nós... sabemos, durante esse ano, que Deus atuou profundamente no meio da nossa igreja, realizando alguns milagres. E eu gostaria de citar um, que nós ouvimos ontem um depoimento, que foi de Júlia. Eu não sei por que, no meio da humanidade, de repente, alguém resolve deixar tudo, seu emprego, ir de encontro, muitas vezes, até à própria família, em nome de Jesus. Aceita Jesus como seu Salvador, mesmo diante das dificuldades e das perseguições, muitas vezes, que sofre. Isso aconteceu com Júlia. Júlia é noiva de Robinho, e todos nós conhecemos. E nós ouvimos também o depoimento dela no dia do batismo. Nós tivemos um milagre grandioso esse ano entre nós, no grupo, que foi o nascimento de João Miguel. João Miguel é um lutador. É o filho de João e de Aninha. E foi num ensaio do conjunto que João Miguel deu os primeiros sinais de que ele queria sair da barriga da mãe, mesmo antes do momento, da hora certa. Nasceu prematuro. E ele é um milagre. João Miguel não está conosco hoje aqui, mas nós estamos convivendo com ele. Como é bom ver João Miguel entre nós, pegar ele no colo, olhar para ele e ver que ele é um lutador e ele é um milagre nas mãos de Deus. Mas a nossa igreja presenciou um grande milagre esse ano, que foi de uma jovem que nós sabemos, que foi feita uma campanha, inclusive em muitas igrejas, para que nós conseguíssemos dinheiro para comprar um remédio que ela precisava. Eu estou falando de Aline. Aline, ela era uma jovem que teve uma doença rara, né? Porfiria aguda. E ela foi internada aqui na Santa Efigênia, nós oramos por ela, passou alguns dias aqui. Aqui na Santa Efigênia, ela teve uma parada cardíaca, mas Deus atuou e ela voltou. A Aline começou a perder seus movimentos. E a Aline, ela é surda. E ela necessitava das suas mãos para se comunicar com as pessoas. E agora ela não tinha mais comunicação. Ela começou a perder os movimentos das mãos, das pernas, perdeu a memória. Saiu daqui, foi para Recife, e cada vez nós ouvíamos notícias de que a Aline estava piorando, mas a igreja estava orando, porque nós acreditamos que existe um Deus de poder e um Deus que pode todas as coisas, inclusive realizar milagres hoje. E dentre as coisas que a mãe dela, a irmã Edivânia, disse aqui na igreja, teve uma frase que me marcou demais. E eu chorei muito no dia que ela disse isso. Ela veio aqui pedir ajuda para que a igreja contribuísse com ofertas para comprar o remédio que a Aline precisava e que Deus também providenciou.
Não é? Nós conhecemos e sabemos que Deus providenciou de maneira miraculosa também o remédio para ela. Mas ela ainda não sabia disso, ela ainda não tinha o remédio. E a irmã Edivana, então, chorando, disse: irmãos, eu só tenho uma certeza, foi as palavras dela, de que um dia a minha filha vai entrar dentro dessa igreja, ou numa cadeira de rodas, ou em um caixão, ou andando. E nós ficamos muito felizes no dia que nós vimos a Aline andando aqui, apoiada ainda pela mãe, mas ela entrou andando. E nós vamos cantar um hino que fala de milagres. Eu gostaria de convidar a Aline que ela entrasse. E a Aline hoje anda normal, sem a ajuda de ninguém. A Aline está restaurada, os movimentos voltaram. E hoje nós temos a Aline entre nós e é um prazer mostrar para toda a igreja que o nosso Deus é um Deus de milagres. Se você quiser chorar, chora. Se quiser cantar também, cante.
gostaria agora de convidar o Humberto, ele já cantou no Grupo Sândalo, para cantar o próximo hino conosco. Mostrar ao mundo todo o teu perfume em meu viver. Toma minha vida, faça refletir a tua luz. Estrela da manhã, que eu transmita ao mundo teu amor. Quero andar contigo, mostra-me o caminho a seguir. Mostrar ao mundo tua luz, estrela da manhã, que eu transmita ao mundo teu amor. Ó Senhor, eu vejo o mundo preso às mãos do ar que é enganado. Tateando na escuridão, sem saber por onde prosseguir. Então vejo-te ao meu lado, brota dos teus olhos compaixão. Cristo, vem em mim viver, teu reflexo ao mundo quero ser. Mostrar ao mundo tua luz, estrela da manhã, que eu transmita ao mundo teu amor. Quero andar contigo. Tua luz.
Cristo vem em mim viver. Teu reflexo ao mundo quero ser. Vem você também, amigo.
coração irá purificar. O Sandro estava voltando de uma parada estratégica, lógico. Era a época que Saulo cantava, que Leuceni também cantava. Vladimir comprou uma fita de um grupo chamado Fortaleza, lá do Chile. Era um grupo que cantava os hinos que a gente gostava de cantar, o estilo que a gente gostava de cantar. E a gente, teimoso que só, disse, vamos cantar isso aqui. Mas não tinha partitura, então tivemos que aprender sino assim, ó, de ouvido. Aí eu me lembro que Marconi, não sei se ele está aqui, ele tem um ouvido muito apurado. E a gente já estava acostumado a cantar alguns hinos do quarteto que ele tirava de ouvido. Então a gente pegou ele e disse, Marconi, tu vai tirar o hino de ouvido pra gente. Era Marconi cantando e Glaudemir gravando para não esquecer. Mas saiu. E tem um detalhe, aí quando eu voltei pro grupo, eu botei na cabeça que eu tinha que ter a partitura do grupo Fortaleza. Descobri que eles eram do Chile. Mandei e-mail para tudo que é órgão da Igreja do Chile e recebi um e-mail de volta dizendo, olha, o diretor do grupo é um cara chamado Roy. Tá o telefone dele? Sábado à tarde fui para casa de Glauberson e vamos ligar pro Chile. Vocês estão rindo com quem? Eu falei com ele e ele me entendeu. É, só que ele parava e deu até isso, hein? Bom, foi para dizer o Y. Português. Brasil, Brasil. E o Rafael. Mas o fato é que
Pessoal, muito gente boa, adventista como nós. Era até um sábado. A gente tem uma diferença de horário pequena e a gente ligou no sábado e a gente pôde. Eu pude falar em português para ele feliz sábado e ele pôde dizer a mim em espanhol feliz sábado. Só que ele disse: ó, a gente tem as partituras, mas a gente cobra $100 por cada hino. Aí a gente decidiu que Marconi era mais barato. É, porque Marconi só cobrava um copo de água, um copo de suco, né? Aí já estava dentro das nossas posses. No máximo um suco. Naquela época a gente não tinha não, o dinheiro não. E hoje continua não tendo. Mas a gente canta, quer ver só? Vamos lá? Vocês ainda lembram dele? Vamos ver se a gente consegue lembrar. O hino que nós estamos falando é Cristo Chamando Está. É do grupo Fortaleza do Chile. E nós ensaiamos, na época só tinha nós quatro. O conjunto também estava até pobre em componentes, né? E nós vamos tentar cantar agora esse hino. Infelizmente é com playback, porque não deu tempo dos meninos ensaiarem. Porque a gente não conseguiu a partitura. Sem atender sua voz, muitos vão se afastando de seu amor. Fecharam a porta de seu coração, mas Cristo chamando está. Chamando está, sempre Cristo chamando está. Ele espera somente por tua decisão. Quer dar a tua vida uma nova razão. Sempre Cristo chamando está. Teu coração. Logo virá outra vez para dar aos seus filhos o galardão, embora o mundo não queira saber. Meu Cristo chamando está. Se acabarão as sombras e reinará a luz. Foge já das trevas e volta-te para a cruz. Chamando está, sempre Cristo chamando está. Ele espera somente por tua decisão. Quer dar a tua vida uma nova razão. Sempre Cristo chamando está. Cristo chamando está. Cristo chamando está ao teu coração. A fase atual do Sândalo é a fase em que meu marido, João Alfredo, é o pianista. E quem, assim, dá mais, decide mais, tem a decisão final a respeito das músicas. E a característica principal dessa última fase é a rapidez com que nós aprendemos músicas. Nós começamos a ensaiar as músicas para essa apresentação em agosto. São 20 no total e em janeiro já estamos com todas as 20 cantadas, prontas. E outra característica importante que nós temos é a amizade.
O Grupo Sândalo sempre foi um grupo de amigos. Ser conservador ou liberal demais nem tem a ver com julgamentos, conceitos, ideais. Nem falamos de vaidades, de força e poder. O que importa é a mensagem e aquilo que se crê. Fazer planos para a igreja prosseguir, aprovar normas e regras, reformar e construir. Mas o mundo que nos cerca espera ver Jesus e seu amor em nossa vida transformada pela cruz. Posso ver
Ensaiado, por isso que não saiu bem feito, tá? Mas foi uma surpresa que a gente fez aqui pro nosso instrumental para dizer que o som com vocês fica melhor. Obrigado a João Anjos, obrigado a Wesley, obrigado a Robinho Villanova, obrigado a João Alfredo e hoje especialmente obrigado a Jamison e Alisson. E esse som a gente só ouve por causa daquele cidadão que tá ali atrás, ó. Olha pra gente aqui. Obrigado, Gleudinho, pelo seu desprendimento. Eu queria fazer um agradecimento especial. Obrigado à família de Gleudinho. A gente tem ocupado muito. Obrigado, Ana, pela tua paciência.
e pela tua consideração conosco. Obrigado do fundo do coração a todos vocês. Tá? Agora pode recomeçar que a gente canta. São fiéis promessas.
Jesus comprou-te no Calvário, virá, pois, buscar os filhos seus. Jesus, vem logo, estás nós prontos. Jesus, vem logo, estás nós prontos. É Jesus que escolhe, é você quem escolhe. Qual frase de Jesus você quer ouvir? Oxalá você queira ouvir: vinde benditos de meu Pai. Escolha ouvir: vinde benditos de meu Pai. Para tanto, entregue sua vida a Jesus. Deixe Jesus operar em você. Deixe Jesus atuar em você. Deixe Jesus transformar você. Aí quando Jesus aparecer nos céus, nós vamos dizer todos juntos: esse é o Deus que nós estávamos esperando. Enquanto a gente canta, você vai ter o privilégio e a oportunidade de refletir sobre a sua vida. Eu queria lançar um desafio. O hino é provocativo e a pergunta é provocativa. Eu queria lançar um desafio a você. Enquanto a gente está cantando, se o seu desejo é ouvir "vinde benditos de meu Pai", faz uma oração. Entrega a tua vida a Jesus e fique em pé, para que toda a igreja veja que você entregou a sua vida a Jesus e você quer ouvir "vinde benditos de meu Pai". Fique em pé para que o universo também veja que você decidiu viver ao lado de Jesus. Fique em pé, porque Jesus vai voltar para buscar você. Minhas mãos eu ergo aos céus em louvor.
Jesus, pois morada Ele fez em mim. Ah, e com Jesus então terei vida eterna. Antes da oração, agradecer a você que ficou até agora nesse banquete. Tenho certeza que você vai levar paz em seu coração. Agradecer a Deus pelo grupo Sândalos. E eu lembrei de uma frasezinha pequenininha quando eu era garoto: "Sê como o sândalo que perfuma o machado que o fere." É uma riqueza muito grande para essa igreja, irmãos, eu como pastor em especial, termos vocês, um grupo tão especial realmente, louvando ao nosso Senhor. Obrigado a você mais uma vez, e me permita somente, antes da oração, agradecer às irmãs, minhas irmãs, fiquei tão feliz quando vi vocês aqui, tá bom? Em nome de vocês, a gente quer agradecer a todos os demais irmãos. E hoje pela manhã eu falava aqui das nossas orações pela família Arnes, pela doutora Zilda Arnes, tá bom? A humanidade perdeu uma das grandes referências ao lado de Dom Helder, da irmã Dulce, da Madre Teresa. A humanidade perdeu. Então, nós, seus irmãos, estamos orando pela família Arnes para que Deus console e que mande outra pessoa para prosseguir o trabalho em favor das crianças do Brasil, tá bom? Vamos orar, pedir a Deus que nos leve em paz e nos guarde nessa noite. Senhor nosso Deus, muito obrigado por esse privilégio que tivemos de ouvir, através da música, a expressão, o louvor do coração desses filhos que têm se consagrado ao teu serviço. Pedimos que o Senhor continue a guardá-los e que o Grupo Sândalos continue levando, Senhor, salvação, bênção, amor, milagres às pessoas que tanto precisam de nós. Obrigado pelos meus irmãos que estão aqui presentes. Obrigado, Senhor Deus, e ajuda-nos para que, de alguma forma, nós possamos levar essa paz para esta cidade, em nome de Jesus. Amém. Amém.